Jovem aprendiz, você sabia que o brownie é um dos doces mais populares e menos explorados da confeitaria? Nesse vídeo aqui eu quero te ensinar uma receita bem fácil de brownie e lá no final desse vídeo eu vou te dar uma dica para você fazer venda desse doce todo santo dia. Vou te pedir algumas coisas. Comenta, curte, se inscreva aqui no canal e bora para nossa videoaula. Depois você compartilha também, tá bom? Se liga nessa receita de brownie, ela é muito fácil. Já te disse que a receita está aqui abaixo, né? Olha como fica bonito com essas nozes, mas no final do vídeo eu quero te falar mais a respeito do que você pode complementar aí o seu brownie. Ovos e açúcar, gente, não vai batedeira, não vai nada além de um fouet ou até uma colher de pau. Coloca os ingredientes, mistura bem o máximo que você conseguir. Esses ovos vão dar aquela diluída. Vou acrescentar a essência de baunilha aqui, que é legal, e óleo. Continua misturando, tá bom? Se você quiser levar nesse processo aí para batedeira, o ideal seria uma raquete. Você pega a batedeira planetária, usa o batedor raquete, mas nem tem necessidade. O legal é você fazer tipo raiz mesmo, na mão. Acrescentei agora o chocolate em pó, continuo misturando bastante até que todos esses ingredientes se incorporem. Gente, o legal é você peneirar o seu chocolate em pó para não ficar aqueles gruminhos de chocolate. Mesma coisa com a farinha. Peneire a sua farinha, mistura, ó. Força no braço aí, jovem aprendiz. Mistura bem. Depois você vai distribuir numa assadeira. Você vai perceber que eu estou usando uma assadeira de 22 por 32 por 5 de altura. Mas se você tiver aquelas assadeiras tipo de padaria, que ela é bem baixinha, dá melhor ainda. Distribui a sua massa. Isso mesmo, não vai leite, não vai fermento, né? Você reparou, né? Coloca, gente, eu estou usando o tipo fracionado e o chocolate. Distribua um pouco de chocolate. Edu, eu quero usar chocolate nobre. Pode usar, jovem aprendiz, tem problema nenhum. Distribui o seu chocolate. Se você quiser, pode colocar castanhas, qualquer tipo de castanha. Eu estou usando nozes aqui porque valoriza bastante o produto. E aí depois você coloca para assar. Ele vai assar entre 25 e 30 minutos. Agora, uma grande dica que eu posso te dar aqui é... Depois que você leva para o forno, passaram-se ali 20, 25 minutos, faz o teste do palito, o teste do garfo, tá? Se você utilizar o palito, coloca o palito, puxa o palito, ele não pode sair carregado de massa líquida, mas ele tem que sair meio sujinho da massa do brownie, porque essa é uma característica do brownie, ele tem que ficar bem maciozinho por dentro. Gente, você pode tanto cortar com uma faca assim, só que uma dica aqui que eu te dou é espere esfriar. Aqui, como eu precisava fazer o vídeo, eu acabei de tirar o forno e já cortei. Então aí você dá uma quebradinha nele. O ideal é você cortá-lo quando ele está frio. Olha só que brownie bonito que ficou. E aliás, ficou uma delícia. Nós levamos para uma festa na nossa igreja, na nossa comunidade, e fez o maior sucesso. Agora se liga nessas dicas que eu vou dar para você. Fala sério, hein? Top das galáxias essa aula, né? Agora você vai fazer o seguinte. Compre os seus ingredientes, produza o seu brownie e venda, gente. Só que a venda, ela só consegue ser efetiva e venda consistente diária se você estiver postando todo dia. Usa o status do WhatsApp, usa o feed do Instagram, usa o stories do Instagram, porque vai por mim. A internet é o maior shopping do mundo. Você acha que tá todo mundo no shopping center, na praça, na festa da cidade? Pode até ser, mas uma coisa certa, todas essas pessoas estão juntas no mesmo lugar, na internet. Se você não divulgar na internet, dificilmente você vai conseguir uma renda consistente e legal. Uma dica para esse brownie é, você pode cobri-lo com Nutella, você pode colocar uma coberturinha ali de prestígio, você pode até banhar esse brownie, você pode cortar ele ao meio e rechear. Então essa dica pode diferenciar você da concorrência. Você pode tanto usar castanha de caju, castanha do Pará, nozes, amendoim, ou não usar castanha nenhuma, que tem gente que é averso à castanha. Então você pode simplesmente não usar castanha nenhuma, colocar apenas pedaços de chocolate ali e já vai dar um destaque super legal. Gostou desse vídeo? Se inscreve aqui no canal, deixa sua curtida. Agora a dica master também é, se você quiser se destacar aí dos seus concorrentes, eu tenho várias apostilas, mas eu tenho um kit que eu sou apaixonado, que é o kit cinquentão, kit bolo perfeito. São 4 apostilas por apenas R$50. No primeiro link aqui desse vídeo do YouTube, você clica, você vai lá para o site Kiwify e já faz a sua compra, recebe imediatamente. 7 dias depois você vai receber várias videoaulas. Então você vai ter a apostila e mais videoaulas. Primeiro link aqui, Kiwify, vai lá para dentro, faz a sua compra. É muito simples, muito fácil. Você pode parcelar em um monte de vezes ainda. Pensou? R$50 parcelado em um monte de vezes. Agora uma coisa é certa, pega essa receita e já começa a produzir agora mesmo. Tchau, tchau. Boa é o futuro, jovem aprendiz. Vamos prosperar.